bacana, sério. Mas é. Eu te levo em vários lugares. Ele sabe mesmo. O Matheus já sabe andar sozinho aqui em Luxemburgo. Tudo ele sabe. Não se perde mais em Luxemburgo. Conhece tudo. Essa mocinha. Por que não tem tamanho assim? Quem sabe andar na rua não vê. Não sabe andar. Não tem água hoje. Tu vai sentar, né, vó? Ali no banco, né, vó? Por quê? Outro. Por que tu quer sentar aqui? Mas na sombra? Vai lá.